Augusto, ó. Preparando pra decolar o barulhão. Começou a voar agora. Viu? Tudo ficou pequenininho lá agora. Olha os carros bem lá embaixo na pista. Aí, Tatazinho. Aí também, ó. Olha lá. Já tem nuvem lá, ó. A gente já tá em cima de algumas nuvens. Agora a gente vai passar pela nuvem. Nuvem de algodão. Aí, ó. Acho que vai dar pra ver o sol, hein? Ó, não dá pra ver nada agora. Só a asa do avião. Olha lá agora. Nossa, em cima da nuvem. Olha aí o sol. Daqui dá pra ver. Viu? Parece um mar de nuvens. Gostaram, Augusto Otávio? Ó.